Produtores rurais de todo o Brasil têm até o dia 5 de maio para preencher o Cadastro Ambiental Rural, o CAR, e continuar tendo acesso a políticas públicas e crédito agrícola junto ao governo federal. O cadastro é um instrumento obrigatório e gratuito e tem o objetivo de promover a regularização ambiental dos imóveis rurais, reunir informações para compor uma base de dados para controle, planejamento ambiental e econômico e combate ao desmatamento. Até o dia 7 de abril, mais de 40% de toda a área dos imóveis rurais no país já havia sido cadastrada. A estimativa é que mais de 5 milhões de propriedades rurais façam cadastro. Para mais informações, basta acessar o site do CAR na internet. De Brasília, João Pedro Neto.